Olá, boa tarde. Hoje é quarta-feira, dia 25 de outubro de 2023. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com o boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou Vanessa Gianotti e começamos com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Prefeito Odelmo Leão autoriza antecipação do pagamento de outubro dos servidores e transferência do feriado do servidor. Prefeitura de Uberlândia inicia manutenção na Praça Sérgio Pacheco. E ainda, Semana do Servidor. Programação no Centro Administrativo continua. E amanhã é dia de apresentação da Banda Municipal. Essas e outras notícias a partir de agora, na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! Uberlândia no ar pra você. A Prefeitura de Uberlândia informa que o prefeito Odelmo Leão autorizou o adiantamento do pagamento da folha salarial referente ao mês de outubro a todos os servidores municipais. Dessa forma, os salários serão pagos nesta sexta-feira, dia 27. Além disso, também foi autorizada a transferência para 3 de novembro, o ponto facultativo que ocorreria também nesta sexta, em função do Dia do Servidor Público. Sendo assim, haverá emenda com o feriado do Dia de Finados em 2 de novembro. Mais uma praça começa a receber melhorias. A Prefeitura de Uberlândia continua proporcionando melhorias para favorecer o bem-estar, a segurança e o lazer para a população. Em mais uma ação com esse objetivo, a gestão municipal deu início nesta semana aos serviços de manutenção na Praça Sérgio Pacheco, no centro da cidade. No momento, recebe atenção especial o calçamento de pedra portuguesa. Receberam manutenção também itens como bancos e mesas de concreto, parquinho infantil, palco e arquibancada, guias, calçamento de concreto, portas internas e externas e janelas dos banheiros feminino e masculino, entre outros. Além da Praça Sérgio Pacheco, 15 praças já receberam manutenção da Prefeitura de Uberlândia neste segundo semestre de 2023, entre elas Atubal Vilela, Jaci de Assis, Rui Barbosa, Clarimundo Carneiro, Nossa Senhora Aparecida e da Bíblia. Outras praças e parques municipais serão contemplados seguindo o cronograma elaborado pela Secretaria Municipal de Meio Ambiente e Sustentabilidade e a partir de solicitações feitas pelos usuários por meio do Serviço de Informação Municipal, pelo telefone 3239-2800. Vamos agora a um breve intervalo e na volta tem giro de notícias. Mutirão Dívida Zero em Uberlândia. É pra deixar seu nome assim, ó. Limpinho. Tem dívida com o banco, comércio ou protesto? O Procon vai te ajudar a resolver a situação com até 100% de desconto em juros e multas. A hora é agora. É só entrar no site da Prefeitura, clicar neste link, fazer seu cadastro e agendar com quais empresas quer negociar. Vai por mim. Sem dívidas te atrapalhando. Até o céu fica mais bonito de ver. Dando continuidade aos atendimentos a cães e gatos da cidade, o Castramóvel estará realizando o serviço itinerante de castração e microchipagem na região norte até o mês de novembro. Nesta semana, as equipes estão no poliesportivo do bairro Roosevelt, localizado na Praça Guilherme de Freitas Paraíso. Os bairros que estão sendo atendidos são Roosevelt e o Santa Rosa, e a expectativa é de atender 1.200 animais que já tiveram o cadastro realizado pelos tutores por meio do portal da Prefeitura. Tanto a microchipagem quanto as castrações são gratuitas. Os tutores da região que já realizaram o cadastro dos animais precisam manter as informações atualizadas, como e-mail e telefone, e se atentarem à confirmação do agendamento, que será enviada por e-mail e mensagem SMS. A
As atividades pela Semana do Servidor continuam no Centro Administrativo Municipal. Daqui a pouco teremos a oficina Compreendendo os Transtornos Mentais e Técnicas de Relaxamento, que será realizada às 14h na Sala de Reuniões da Secretaria Municipal de Planejamento Urbano, no Bloco 2, no terceiro andar do Centro Administrativo. Já às 17h, no saguão do Centro Administrativo, ocorrerá alongamento. O ponto alto das comemorações será nesta quinta-feira, às 10h30 da manhã, quando os servidores poderão acompanhar no saguão do Bloco 1 a apresentação da banda municipal. As inscrições para as oficinas podem ser feitas do meio-dia às 18h pelo telefone 3239-2520. Para as atividades físicas, não é necessário inscrição. Giro de notícias. A edição de hoje da Rádio Nossa Cidade fica por aqui. Obrigada pela sua audiência. A edição foi minha, Vanessa Gianotti. Tradução em Libras, Amanda Valentim. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.